supremos de amor, Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno iniciar a Santa Missa com o sinal da cruz cantado.
Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu a vocês. Queridos irmãos e irmãs, o Verbo se fez carne e veio habitar entre nós, para que nós nos tornássemos da família divina. Diz Santo Agostinho que Deus se fez homem para que o homem se tornasse Deus. Mas para que de fato isso se realize na nossa vida, nós precisamos dar um outro passo, porque o primeiro Deus já o fez, vindo até nós. Agora é preciso que nós partamos e saiamos de nós mesmos ao encontro dele, pois ele nos chama à santidade. Vamos então dando esses passos um atrás do outro, reconhecendo os nossos pecados, fazendo o propósito de mudança de vida, de conversão, de renunciar tudo aquilo que não nos deixa sermos, de fato, homens e mulheres que têm os olhos que contemplam o rosto glorioso de Deus na estrela que conduz os três reis magos até a Belém, onde eles mesmos fazem a experiência com Jesus, menino, com Deus presente naquela criança. Reconheçamos pecadores, cantando, supliquemos a misericórdia. Leitura do livro do profeta Isaías.
Levanta-te, acende a luz de Jerusalém, porque chegou a tua luz. Apareceu sobre ti a glória do Senhor. Eis que está a terra envolvida em trevas, e nuvens escuras cobrem os povos. Mas sobre ti apareceu o Senhor, e sua glória já se manifesta sobre ti. Os povos caminham à tua luz, e os reis ao clarão de tua aurora. Levanta os olhos ao redor e vê. Todos se reuniram e vieram a ti. Teus filhos vêm chegando de longe, com tuas filhas, carregadas nos braços. Ao vê-los, ficaram radiantes, com o coração vibrando e batendo forte. Pois com eles virão as riquezas e além mais, e mostrarão o poderio de suas nações. Será uma inundação de cabelos e novidades de Madiã e Efa a te cobrir. Virão todos descabar, trazendo ouro e incenso, e proclamando a glória do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus não o fez conhecer aos homens das gerações passadas,
mas acaba de o revelar agora, pelo Espírito, aos seus santos apóstolos e profetas. Os pagãos são admitidos à mesma herança, são os membros do mesmo corpo, são associados à mesma promessa em Jesus Cristo por meio do Evangelho. Palavra do Senhor. Anunciando a boa nova. E ele também se comove de modo
muito especial quando olha que a palavra que ele anunciava estava sendo aceita. E as pessoas estavam se convertendo, estavam mudando de vida. E então aquilo que as pessoas diziam, os judeus diziam, que consideravam a fé como se fosse um monopólio pessoal, ele veria, dar em conta, está tudo sendo quebrado, porque o projeto da salvação é universal. E é por isso que o salmista, 171, entre parênteses 72, nos vai dizer que as nações do mundo inteiro, da terra inteira, hão de adorar o Senhor. E mais adiante, os reis de Tarso, das ilhas, hão de vir. Isso aqui é uma profecia daquilo que de fato Paulo fez ser realizado. Por quê? Porque os profetas, assim como os salmos, eles estavam fazendo uma apologia de alguém que iria. Só que quando chegaria, ninguém sabia. E depois que Jesus Cristo chegou, depois que na solenidade que estamos hoje celebrando, que é a solenidade da Epifania, os reis de longe aparecem, do Oriente aparecem, os três reis magos, que representam a raça humana, na sua tríplice dimensão, por quê? Porque Deus não criou raças, mas Deus criou homens, mulher e homem e mulher. Deus criou o gênero humano, só que esse gênero humano, consoante a localização geográfica e o processo da imigração, segundo os historiadores e aqueles que estudam, os intelectuais, aqui o nosso querido Borges, aqueles que são os professores de geografia, de história, de arqueologia, de antropologia, para não falar da biologia, sabem que a pigmentação da pele ou a cor da pele depende da localização geográfica onde a pessoa mora. Quanto mais perto do sol estiver, mais a pele também vai se desgastando. E é por isso que muitos loiros, muitos morenos, ou sei lá, querem ficar um pouquinho apanhar um pouquinho de bronze, vão à praia. Porque ali o sol bate direto da pele. Se estende lá na praia, a areia vai ficando, vai ter que ficar bronzeado. Mas quando volta para o seu ambiente, porque não é o habitat dessas pessoas, quando volta para outro lugar, a pele muda a sua cor original. Mas que à medida que nós nos expomos mais ao sol, mais a nossa pele muda de cor. E assim sucessivamente. Quanto mais perto do polo estivermos, aquele polo solar, mais a nossa pele, aquelas antárticas e companhia limitada, quanto mais brancos nós ficamos. Para dizer o quê? Que apesar de haver essas diferenças de cores, não significa que Deus não tenha sido o criador de A e de B. E aliás, todos os homens são alvos do projeto salvífico trazido por Jesus Cristo. Número 1, da cor negra, cor branca e cor mestiça, ou então aquilo que está no meio. Não é branco, também não é negro. Todos são alvos do projeto da salvação. E diz-se que nesses três reis magos se deslumbram as três dimensões da raça humana. Um era negro, outro era asiático, vamos assim dizer, e o outro era europeu, ou seja, africano, asiático e europeu. Dizem assim aqueles que estudam as Sagradas Escrituras, para dizer que Deus vem na pessoa do menino, Deus vem para se tornar homem, assim a fim de entender e participar das nossas realidades. E qual é a finalidade? É para que o homem e a mulher voltassem às origens. Porque nós não viemos do macaco, nada. Nós não viemos de nada. Nós somos projeto de Deus. Somos obra das mãos do Criador, Deus nosso Pai. E é por isso que Paulo, consciente dessa realidade divina, diz: meu Deus, quem dera que vocês que lutam, que estão se mordendo, vocês que estão com a cabeça voltada para a exclusão e a inclusão, o racismo e tantas outras coisas, os complexos, tanto de inferioridade quanto de superioridade, porque as duas coisas existem,
alguns morrem por causa do complexo de superioridade e outros morrem por causa do complexo de inferioridade. Alguns são marginalizados porque são rotulados por terem muito dinheiro e outros são rotulados por não terem muito dinheiro. E a dinâmica do complexo, essa é a dinâmica. Todavia, Deus é o Pai de todos os homens e de todas as mulheres. Deus é Pai de todo o gênero humano. Ele quer salvar todos, com exceção de ninguém. Essa é uma verdade. A outra verdade, meus irmãos e minhas irmãs, nós já vamos encontrar precisamente no Evangelho. Duas atitudes que nós encontramos que divergem. A primeira atitude é do rei Herodes. Qual é a figura? Quem é que se pode revestir da figura do rei Herodes? É aquele que teme. É aquele que não quer dar espaço, não quer dar abertura. É aquele que abusa do poder. É aquele que não consegue conviver com o diferente, com alguém que vem ao seu lado para contínuo sentimento de ajuda. Às vezes a gente desconfia, a gente se revolta, a gente exclui. Enfim, mesmo sabendo que os sacerdotes, os escribas, pegaram os livros sagrados e disseram: em Belém da Judeia, porque assim diz o profeta, tu Belém, cidade, apesar de ser a menor, não és a mais insignificante, porque de ti nascerá o Salvador da humanidade. Era tão bom, meus irmãos e minhas irmãs, que Herodes, tanto tendo sabido sobre isso, dobrasse seus joelhos e dissesse: amém, assim seja. Mas não foi assim. Um era orgulhoso, era soberbo, era prepotente, era ganancioso. Vejam, tinha tudo dentro da pessoa de Herodes, estavam concentrados todos os sete pecados capitais. E então Herodes se enche de raiva e chama os reis magos secretamente e diz: olha, ide informá-los, quando encontrarmos, avisar-me para que eu também vá adorar. Mas era simplesmente uma armadilha. Era simplesmente uma armadilha que ele estava armando para depois poder matar o menino. E vejamos que a partir dessa armadilha, desse orgulho, dessa inveja, desse ciúme, e como nós nas nossas comunidades há muito ciúme, há muita inveja, Herodes decreta a matança daquelas crianças inocentes. Quantos e quantas pessoas, meus irmãos e minhas irmãs, por causa do poder, matam os povos. Nós há pouco vivenciamos a época das eleições. Mas quem são as vítimas das eleições? São as crianças inocentes. Ontem e hoje as crianças inocentes são as nossas crianças, essa família aqui, que fica sem escola de qualidade. São esses rapazes que ficam sem segurança, que se os pais não ficarem ali de pé, com olho, nem colando a mão no pé do rapaz, viram traficantes, ou viram usuários de droga. Mas a cadeia das autoridades está aí. E mais ainda, vão ser tutelados, não é verdade? Não estou falando contra o conselho tutelar, mas a política que se aplica no conselho tutelar. Matinha não botava um tapa nesse rapaz aqui. Matinha não botava um tapa nesse rapaz, porque senão ele vai denunciar a mãe do conselho tutelar. E de repente, quando o rapaz vira traficante, quando o rapaz vira drogado, aos 7 anos, aos 11 anos, pega no revólver e mata. O conselho tutelar não está ali. Como está? Não está aí, não está. E nós levamos no presídio, fica medidas preventivas. E não se resolve nada. E quem é que perde? Eu não sei, pai, que perde o seu filho. Eu não sei mais que perde o seu filho. Mas a autoridade está ali, então o que a autoridade está fazendo? Agora está havendo esse negócio da violência, que querem aprovar. A olho nu parece ser um projeto lindo, maravilhoso. Mas você vai trabalhar 70 anos
contribuintes eternos. E quando chegar a hora de receber aquilo que você arrecadou, talvez nem consiga receber com antes, porque você já vai morrer. Já é na copa. Esse é o problema dos gananciosos. É por isso que muitas das vezes aqueles que estão lá em cima, como querem tirar os proveitos, quantos anos já está cheio? 16? Tem que trabalhar 40 anos, né? Ele vai contribuir 49 anos, ele vai ter que contribuir 49 anos. Tem que trabalhar mais de 32 anos. Sabe que vai aposentar? Morre antes de ter chegado a estar aposentado. É verdade. Essa é a reforma da Previdência. E a gente diz amém. Vamos lá, fazer a reforma. Deixa a gente colocar o dinheiro no bolso. Um daqueles homens lá em cima ganha 170 e poucos mil reais por mês. Isso é se não houver uma verba a mais. E você, 4 salários mínimos. Isso é se chegar a 4 salários mínimos. E desses 4 salários mínimos, 5 salários mínimos, ainda tem que pagar o imposto desse dinheiro. E aquele lá tem auxílio alimentação, tem auxílio transporte, tem auxílio moradia, tem auxílio segurança, até a cozinheira também tem seu auxílio, a cozinheira dele, não é a sua cozinheira. Esse é o, e por isso que os grandes lutam. Quando aparece o outro que ele vai morrer, aqui tem meu espaço, eu não posso. Esse é o melhor. E por isso você, meus irmãos e minhas irmãs, nós não podemos compactuar com isso. Mas apesar dos pesares, também aqueles homens são projetos, são alvo de projetos da salvação. E por isso é que nós não podemos deixar de falar, deixar de dizer a verdade. Por isso é que nós não podemos nos calar. Como Paulo, nós precisamos ser verdadeiramente profetas. Custe a que custar. Mesmo que tenha que doer algumas pessoas que precisam de vida. Porque esse é o projeto da salvação. Eles também precisam ouvir aquilo que nós estamos falando aqui. Carmen Lúcia precisa ouvir aquilo que nós estamos falando aqui. Ele precisa ouvir aquilo que nós estamos falando aqui. Eles também precisam. E também tem a sede de Deus. Eles precisam também de uma palavra, dizer, deixa eu roubar minha irmã. Está lá no progresso, não é para você mesmo, é para nós. Porque nós fomos nós que colocamos você lá em cima. Ou não fomos nós que elegemos? Fomos nós. Claro, o tempo não foi eleito assim, como presidente. Mas ele está continuando devido à queda de Dilma. E era necessário também dizer a Dilma aquilo que não foi bom no governo dela, na administração dela. Porque a corrupção deve ser denunciada assim. E os culpados pela corrupção devem sofrer as consequências. Mas o fato de serem taxados de corrupto não significa que Deus não olhe para eles, não queira o bem deles, dessas pessoas. Mas pelo contrário, Deus quer que o pecador reconheça o seu pecado e possa viver. Mas como é que ele vai reconhecer o seu pecado se ninguém fala nada? Se não há profetas? E como vai haver profetas se ninguém se coloca à disposição? E é por isso que nós, irmãos e irmãs, somos convidados e chamados a sermos os novos profetas do dia de hoje. O Paulo de hoje precisa ser nós, primeiro. Nós é que precisamos ser os novos profetas, não nos calar diante das injustiças, diante de tudo aquilo que acontece com a gente. Vejamos na primeira leitura o profeta Isaías, ele sai à rua, ele anuncia às pessoas: olha, abra os olhos, já está entre nós a luz. Vejamos o que diz a primeira leitura: eis que está a terra envolvida em trevas, nuvens escuras cobrem os povos, mas sobre ti apareceu o Senhor, e sua glória já se manifesta. Esse anúncio da luz que está se aproximando, que já despertou, está exatamente nos convidando a abrirmos os nossos olhos para que enxerguemos o Deus menino que
veio trazer a salvação a todos os homens e a todas as mulheres, sem distinção de ninguém. Número 1. O homem e a mulher que se sente atingido, abraçado e alcançado por esta luz, sai dentro de si, parte ao encontro desta luz. Faz da sua casa, do seu lar, da sua família, um lugar de partilha, de solidariedade, de comunhão. Os três reis magos saem das suas terras, cada um segundo as suas condições de vida. Eles trazem presentes em sinal de agradecimento. E o que é isso, meus irmãos e minhas irmãs, sinal de agradecimento? Sinal é exatamente isso que a Eliana faz, desperta, faz todos os meses. Senhor meu Deus, quem seria eu sem a vossa presença? Senhor meu Deus, quem seria a minha família sem o vosso olhar? O que eu teria sem a vossa mão poderosa? Por que caminhos eu teria andado sem os vossos passos a me guiar? Ensinando o meu agradecimento, eu, diante do vosso altar, apresento a minha oferenda. Para ela, não sei quanto. Para você, não sei quanto. Para a senhora aqui, não sei quanto. Porque as coisas mudam de pessoa para pessoa. Uns podem mais, outros podem menos. Vejamos que as o presente que eles foram levar são presentes diferentes. Um ofereceu mirra, as ginadeiras de mirra, porque ele é um profeta que veio denunciar as injustiças, e ele veio dizia: aqui está quem é maior do que o profeta. Aqui está quem é maior do que Jonas. E porque profeta, homem, mortal. Então oferece mirra ao mortal. E um terceiro, um outro rei, apresenta a Jesus, oferece a Jesus o ouro. O ouro deve se tornar realeza, se tornar riqueza. E nós somos reis, cada um de nós tem ouro dentro de si. E então esse ouro que você tem dentro de você precisa de pegado um pouquinho e vai apresentar ao outro rei. Oferece também ao seu colega, vamos assim dizer, ao seu homólogo de realeza. Levou o ouro e entregou a Jesus, o Deus menino, porque rei. E depois também se reconhece em Jesus a divindade. Jesus é Deus. E porque Deus, ele recebeu um incenso. Muita gente, até quando chega aqui e faz o incenso, começa a tossir bastante. Às vezes eu fico dizendo assim: os capetas estão saindo. Porque o incenso se oferece a deuses. E onde está Deus, não pode haver capeta. Onde está Deus, não pode haver coisas malignas. Não, os malignos vão sair. As coisas do mundo. Não sei. Mas é uma coisa de brincadeira, tá? Porque a deuses do incenso, a fumaça do incenso pode fazer mal para a pessoa. Depende de pessoa para pessoa. Os organismos. Então, quando o incenso faz mal para a sua saúde, melhor evitar. Mas de qualquer das formas, a gente leva o incenso, queima o incenso no altar. E à medida que o incenso, a fumaça, vai subindo para o céu, nós estaremos sacrificando, oferecendo um sacrifício agradável a Deus. E porque Deus, então, se oferece o incenso. Meus irmãos e minhas irmãs, o sentido do dízimo é exatamente isso. Unimos-nos aos três reis magos e cada um segundo as suas capacidades, as suas qualidades, né? A sua consciência, chegar até o altar do Deus e dizer: estou entregando o meu dízimo. Recebei, Senhor. Isso não é esmola, não é o que me sobra, mas é sinal do meu agradecimento. Não é pagamento, não. Porque você não tem nenhuma dívida contra Deus, senão o amor para com o próximo, para com Deus. Mas em sinal de sua pertença a Deus, propriedade de Deus, da comunidade onde você está, da igreja a que você pertence, então, da sua família, do seu emprego, para você traz alguma coisa para o altar de Deus.
que com os três magos, meus irmãos e minhas irmãs, nós saibamos agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito na nossa vida. E como São Paulo, precisamos clamar que tamanha graça Deus nos concedeu. Nós que estávamos longe, mas Ele nos abraçou pelo Seu amor e nos guiou através da Sua estrela para que nós pudéssemos enxergar a salvação que vem do nosso Deus. Vamos agora nos colocar de pé, vamos rezar, renovando os nossos compromissos batismais. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, Seu Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob nossos braços, foi ressuscitado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde nos julgará os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezemos a Cristo Senhor por aqui atento aos nossos pedidos, dizendo com fé: iluminai e salvai, Senhor, o vosso povo. Rei das nações, que acalistes os magos para vos adorar, concedei-nos o espírito de adoração e generosidade, nós vos pedimos. Iluminai e salvai, Senhor, o vosso povo. Rei da glória, que iluminai todos os povos da terra, dai à humanidade percorrer o caminho da vida plena, nós vos pedimos. Iluminai e salvai, Senhor, o vosso povo. Rei da justiça, que viestes libertar os pobres aos quais ninguém quer ajudar, socorrei os que vivem infelizes e aflitos, nós vos pedimos. Iluminai e salvai, Senhor, o vosso povo. Rei da paz, que estabeleceis a concórdia e a harmonia no mundo, tornai-nos instrumentos e defensores da vossa paz, nós vos pedimos. Iluminai e salvai, Senhor, o vosso povo. Rei da eternidade, acolhei em vosso reino nossos irmãos e irmãs falecidas. Nós vos pedimos. Iluminai e salvai, Senhor, o vosso povo. Vamos, em sinal de agradecimento, como os três reis magos ofereceram ao Senhor incenso, ouro e mirra, também fazer a nossa oferenda a Deus nosso Pai. Rezemos juntos, concluindo a oração das preces, a oração do pessimista. Diante do nosso altar, Senhor, apresentamos nossa oferenda. É nosso gesto de gratidão por todas as graças e bênçãos recebidas, pois te temos e sempre corrijamos essas. Aceitai, Senhor, a nossa oferenda, como aceitaste a oferta de Abel, os sacrifícios de Abraão e os dons de Melquisedeque. Dignai, Senhor, nosso Pai, acolhei a nossa oferenda,
mas o próprio Jesus Cristo, imolado, recebido em comunhão nos dons que o simbolizam, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-nos graças e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus inteiro, Todo-Poderoso. Revelastes hoje o mistério do vosso Filho como luz para iluminar todos os povos no caminho da salvação. Quando Cristo se manifestou em nossa carne mortal, vós nos criaste e recriaste da luz eterna da sua divindade. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando almas a vós. Através dos braços, das mãos.
olhos, tanto dos médicos assim como dos enfermeiros. Lembremos de todos os doentes da nossa comunidade. São tantos, as crianças, os adolescentes, os jovens, as pessoas idosas da nossa comunidade, as famílias dizimistas. Enfim, lembremos, ó Pai, de todos nós, dando-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Tiago, São Pedro, São Sebastião, e todos que neste mundo serviram, filhos louvados e glorificados, por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, com toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Vamos agora nos unir à Igreja Universal e rezar por todos os irmãos e irmãs, também aqueles que não rezam como são católicos. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, e sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vendo a esperança, aguardamos a vida de Cristo nosso Salvador. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-nos a minha paz, não leis os nossos pecados. Mas a fé é na vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos unido. O poder de Deus que traz a paz no mundo, tem de piedade de nós. O poder de Deus que traz a paz no mundo, tem de piedade de nós. O poder de Deus que traz a paz no mundo, dá-nos a paz. A luz das nações está entre nós. Ele quer iluminar as trevas do nosso coração. Ele quer saciar a nossa sede e a nossa fome, preparando-nos assim para o banquete do céu. Pois ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas recebo a palavra e serei salvo. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo Cristo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo Cristo Sacramento. Meu doce Jesus, que tanto me amais, fazei-me constante cada vez mais. Vimos sua estrela no Oriente e assim vimos adorar o Rei da gente. Caminhemos ao encontro do nosso Senhor, do nosso Salvador, com nosso coração aberto para recebê-lo enquanto cantamos. Bom, Senhor.
festa, para que possamos acolher com fé e viver com amor o mistério de que nos destes participar. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo um feliz ano novo. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.